Aí é ruim. Olha a vaquinha ali, pastando. Mas o lugar é fantástico, viu? É ruim para chegar, é 15 minutos. 15 minutos de terra batida, assim. E curva, e subida, e derrapagem, mas se não tiver chovendo, dá para subir. Mas olha a vista disso, gente. Caraca. Essa cabana aí fizeram para alugar. Acho que tem no Airbnb para alugar. Aqui é o Freio do Wagner. É caro pra caramba, acho que é R$ 1.000 a diária. Então aqui é o Freio do Wagner, ó. A gente tá no alto. A gente alugou aquela casa cinza ali, ó. Dá pra ver daqui. Mas olha a vista. É R$ 100 por pessoa pra ficar aqui no Airbnb. Mas a vista é incrível. E pra subir com chuva, acho que não dá não, hein? Tem que estar bem seco o terreno pra subir aqui, senão tem que ser por picape. O pessoal já tá acostumado, né? O problema é que não tá acostumado a subir. Olha lá. Olha a vista. Acho que é um chateau ali. Tipo um cânion. Ó, a casa é essa cinza aí que a gente alugou.